O governo do estado de Goiás, Ronaldo Caído, ou melhor, Ronaldo Caiado, usou a narrativa da extrema imprensa para chamar os apoiadores do Bolsonaro de robôs. Vocês viram isso? Eu tenho cara de robô, Ronaldo Caiado. O senhor ainda nos acusa de sermos pagos pelo gabinete do ódio. E para acabar com o pequeno Goiás, o senhor cita a reportagem da revista Veja como fonte de desinformação. Mas o que esperar de um governador que cita Barack Obama? Só para te lembrar, Caiado, 65% dos votos válidos em Goiás foi no presidente Bolsonaro, um total de mais de 2 milhões e 124 mil votos. Foi quase o dobro do que o senhor tirou para governador, tá ok? Você comprou briga com a gente quando foi na Praça Cívica no dia 15 de março e foi um completo imbecil e ignorante. A minha ordem será cumprida, tá bem? Não preciso do seu voto, tá bom? Você ofendeu os patriotas que ali estavam. Disse que não precisava dos nossos votos. E eu fiz campanha para você, Ronaldo Caiado. Você chamou a polícia de minha polícia. Ainda xingou a mãe de um dos manifestantes. E depois saiu correndo desesperado daquela manifestação. Governador, você se rendeu aos interesses do Partido Comunista Chinês. O senhor estava tratando de fazer parcerias comerciais com a Communication Construction Company, com a maior companhia de infraestrutura da China. Coincidência? Você age em conluio com o governador Witzel e o governador João Dória, que por sinal tem escritório comercial na China. Você é um aliado eterno de Rodrigo Maia e Davi Alcolumbre. A turma do DEM, a turma do Centrão. Você é um social-democrata travestido de bom conservador. Você não tem moral para passar por cima das orientações do presidente da República. Em plena quarentena do coronavírus, o senhor permitiu que o Tribunal de Contas do Estado de Goiás aumentasse o seu auxílio alimentação em 30%, passando agora a ser R$ 1.230. A maioria da população brasileira não ganha isso, governador. O Tribunal de Justiça do Estado de Goiás repassou ao senhor 10 milhões de reais para combater a pandemia do coronavírus. A Assembleia Legislativa depois passou mais 10 milhões de reais. O governo federal já tinha repassado 14 milhões de reais. E qual é a sua contribuição com os microempreendedores? Com os trabalhadores autônomos, Caiado? Por que o senhor nos zerou o ICMS, Ronaldo Caiado? Por que o senhor nos zerou o IPVA, Ronaldo Caiado? Zera, Caiado! Mas eu sei por quê. Na verdade, você não vai zerar, né? Porque, na verdade, o senhor quer pedir mais dinheiro para o governo federal. Porque a sua equipe econômica já estima uma perca de 4,6 bilhões na arrecadação, não é isso? E na contramão de todos os limites possíveis, em 3 dias o senhor fez 46 nomeações em cargo de comissão, de salário chegando a quase 15 mil reais. Eu tenho um recado para você, governador Ronaldo Caiado. Todos aqueles que se levantarem contra o presidente da República serão dizimados como pó.